Oi, meninas, são 6 horas da manhã, no frio de bater queixo, mas já com a certeza matei assim, o sol sai um pouquinho, assim, eu não consigo mais ficar na cama, vamos embora trabalhar. Então vamos lá, gente, vamos fazer um potinho? Potinho lindo e maravilhoso com a JB Artesanato. Aqui nós vamos usar as tampas da Juliana Silva, tá? Gente, as tampas da Juliana Silva tem de todas as cores, todos os formatos, todos os tamanhos, ok? Todas as cores, super higiênica, sua cliente não vai voltar reclamando do seu trabalho. Eu tenho certeza disso, hein? Então, vamos embora trabalhar, que é o melhor que a gente faça. Vamos comprar o melhor para nossas clientes, porque não tem coisa pior que a cliente bater na sua porta para dizer que o poste enferrujou, né? Então, vamos lá, gente. Vamos trabalhar. Vou botar a estampa dela aqui. Ah, gente, novidades lá, tá? Antigamente a Ju trabalhava com 1 quilo de tampa. Hoje em dia, não. Hoje em dia você pode escolher o tanto de tampa que você quer, ok? Podendo assim, assim vai facilitar para vocês e para ela. Porque para vocês, por causa de quê? Porque vocês comprando o tanto que vocês precisam, vocês podem estipular o valor que vocês podem pagar ou não, tá bom? É, eu não posso pagar 1 quilo de tampa, mas eu preciso de 6, 7 tampas. Então, entra lá, aqui embaixo na descrição do vídeo, tá o zap dela, faz o orçamento sem compromisso, gente. Sem compromisso, mas fale que você viu na JD Artesanato, tá? Ela vai ficar muito feliz e eu também. Então vamos fazer um potinho? Bem, gente, eu queria medir esse potinho pra vocês, mas eu não sei pra onde foi a minha fita. Eu já procurei em tudo quanto é lugar. Eu tenho uma leve desconfiança que meu esposo pegou. Uma leve desconfiança. Por quê? Ele não pode ver minha fita métrica, ele não pode ver o meu cortador chique e maravilhoso. Ele ama essa mesa. Ele ama. Então ele não pode ver meu estilete, ele não pode ver nada. Então eu tenho uma leve desconfiança. Mas eu vou esperar ele chegar do serviço para me ver, perguntar a ele, né? Então vamos embora. Mas ele tem aqui, ó, um palmo e 2 dedos. É um vidrinho pequeno daquele de azeitona, tá bom? Então vamos trabalhar. Vamos lá. Eu vou pegar a massa amarela e vou abrir essa massa. Então, eu abri a massa, agora eu passei a cola na minha tampinha. Vocês riscam bem a tampinha para segurar. E agora eu vou cobrir a minha tampinha. Deixa uma rebarba para dentro, secando um pouquinho, para não depois não diminuir muito. Eu, como estou fazendo aqui para vocês, eu vou fazer logo o acabamento agora. Mas é bom sempre deixar isso aqui, ó, secar um pouquinho. Pra depois vocês cortar para não diminuir, né? Mas como eu tenho que ensinar vocês, eu tiro logo agora. Vendo a tampinha? Passar um pouquinho de creme na mão aqui da JD Artesanato, tem na nossa lojinha. Todo material usado aqui tem na nossa lojinha, tá? Tá tudo embaixo na descrição do vídeo. Abri outra massa, deixa eu aparar aqui as rebarbas. Viu? Aparei as rebarbas. E eu vou cobrir esse vidro. Como eu vou emendar, eu não preciso passar cola. Vou emendar aqui, ó. Eu não sei como é que eu faço isso, gente. Eu acho que é experiência. Porque é impressionante, eu corto certinho no lugar. Fico impressionada. Aí joga pra baixo do vidro, pra depois fazer o acabamento. Aperta aqui em cima pra unir. Direitinho. Fica lisinho, fica muito bonitinho. Vou aqui atrás unir. Tem que
quiser passar a aguinha, pode passar. Eu aliso com a minha palma da mão. E ficou assim. Tá bom? Vou aqui enroscar a minha tampa. E meu pote ficou assim. Eu vou guardar a minha massinha aqui e vou pegar a massinha azul. Ok? Pegar a massinha azul. Aí eu abri a massa azul, gente, olha, tá vendo? Cortei aqui direitinho. E aqui eu vou fazer isso aqui, olha. Eu vou medir aqui, ó, 3 dedos. Vou medir 3 dedos. Vou cortar aqui, nos 3 dedos, retinho. Tá? Aí eu vou fazer isso aqui, ó. Viu? Vou tirar. Vou colocar aqui. E vou unir lá atrás. E corta o excesso. Quando vocês forem fazer esse vidro, vocês primeiro deixa esse aqui secar, para depois você não ficar mexendo com cuidado assim igual eu tô fazendo, tá? Deixa secar a parte amarela primeiro, para facilitar o trabalho de vocês, ok? E aí vocês passam o dedinho assim para ajeitar as rebarbas. Ajeitou tudo. Agora eu vou pegar aqui um cortadorzinho redondo. Não caiu. Vou pegar menos. Pego um cortadorzinho redondo. Aí eu vou cortar aqui uma rodinha. Vou cortar aqui um pedacinho aqui de cima para fazer um bolsinho. Pronto, botei o bolsinho. Vou pegar duas tirinhas que eu já tinha feito, olha. Colo aqui. Passo aqui para trás. Né? E colo aqui. Pego a outra. Colo aqui, passo para trás, passo para trás, cruzo e colo aqui. Vou pegar a carretilha e vou fazer um movimento aqui de costura. Depois, quando eu passar o giz pastel seco, vai ficar muito bom. Isso você vai fazer em volta de tudo, tá, gente?
a passar essa costura. Costura em volta de tudo. Deixa eu tirar esse pedacinho que colou aqui. E aí, você passou a costura, ok? Vamos guardar essa massinha aqui. Olha minhas tampas lindas e maravilhosas. Ah, gente, agora lá no JBZanato, na nossa loja, também tem peças prontas, tá? As peças que eu faço no YouTube, que eu faço nos grupos fechados, como tá juntando muito, eu botei lá para vender as peças, tá bom? Então, quem tiver interessado, chegue lá. Vou pegar a massa preta. Ah, gente, antes de pegar a massa preta, vamos pegar mais uma beira massinha azul. Vou fazer um rolinho, aí vocês escolhem se é fininho, se é grosso, do jeito que vocês quiserem, tá? Deu um rolinho. Eu quero bem grossinho, porque depois vai diminuir. E eu não quero que fique muito fino. Então, vou fazer bem grossinho. Vou cortar aqui, ó, três dedos de cada. Vou passar colinha. Tá? E vamos colar. Eu vou passar até uma instantânea também, pra ajudar a colar rápido, porque eu tô ensinando vocês. Ajeita direitinho, aperta bastante. Colar a outra do outro lado. Na loja agora tem cola de biscuit, tá, gente? A cola branca de biscuit tem na loja. O pé decoupage, tá? Colei. Colei. Agora eu vou enfiar um palitinho aqui. E vou enfiar um palitinho aqui. Vou cortar com o meu. Ai, nem passando o Tec Bond ele segurou. Que é isso? Assim não pode, não. Tirar esse palito. Eu, hein? Pronto, agora vou segurar. Botei mais um pouquinho. Agora boto um palitinho. Deixa eu cortar esse pedaço aqui que ficou muito grande. Né? Agora eu vou pegar um pedacinho de EVA pra parar de ficar manuseando, né? Com a mão, senão você acaba amassando todo o seu trabalho. Então, eu vou botar aqui, porque aqui ele vai secar direitinho. Tá bom? Então, vamos lá. Botamos aqui nas nossas perninhas. Vou dar uma fofurice. Ai, gente, só um minutinho. Tenho que tirar essa blusa. A menopausa está me matando. É frio, calor a noite inteira. É uma coisa de maluco mesmo. Agora é muito calor. Vamos tirar, daqui a 2 minutos é muito frio. E vocês vão ver eu colocar de novo, tá? Só Jesus na casa. Ai, meu Deus, por que que mulher é tão complicada assim, gente? Ai, na próxima encarnação, se isso existir, que eu não creio. Mas se acontecer, eu quero vir homem. Agora vamos fazer aqui. Dois pezinhos. Minha massa tá dura, mas eu amo, gente. Eu amo massa dura.
Fazer duas bolinhas. Aí vocês vão pegar duas coxinhas de 17 gramas, tá? Duas coxinhas. Vão apertar um pouquinho na mesa, tá? Aí você modela como se fosse um sapatinho, arredonda direitinho. Vou fazer aqui a marcação da sola em toda a volta. Mesma coisa com outra redonda, certinho. Aí faz a marcação da sola. E aí você passa a instantânea, a cola, né? Passa cola. Cola o seu pezinho. Cola o seu pezinho. Pega quatro bolinhas pretas. Bota aqui na frente para seu botão. Faz o furinho dos botões, tá? Dois furinhos do botão. Aí você vira aqui atrás. Bota também aqui o botãozinho. Aqui também. Virou. Aí você vai colar uma tirinha preta que você cortou, ó. Você cortou uma tirinha e vai colar aqui na frente. Ajeita direitinho. Assim até ficando. E aí você pega a massa preta. Ela, né? Vamos fazer uma bolinha. Vou pesar para vocês, tá? Vamos fazer a bolinha com a massa preta. Doze gramas. Fiz uma bolinha, vou passar uma colinha, vou colocar aqui e vou dar uma amassadinha. Passadinha. E aí eu vou bolear aqui no meio, fazer um fundinho. E aí eu pego a massa branca. Tem essa massa branca, 7 gramas, dou um leve amassadinho, vou botar aqui. E aí eu pego uma bolinha de massa preta, pequena. Vou botar aqui, ó. Depois eu faço as luzes dos olhos.
Guardando a massa preta e pegando a vermelha. Agora eu abri uma massa vermelha, tá? Abri a massa vermelha. Peguei a metade de uma bola número 60. Metade de uma bola, vou até passar uma colinha aqui, bem pouquinha. Minha massa está ressecada. A metade de uma bola 60, abri a massa e vou cobrir essa bola. Eu vou pegar e fazer uma marcação de boné, ó. Vai direto no meio de novo, vai direto. E aí eu fiz uma marcação de boné. Com a outra massa que eu abri, eu vou cortar aqui com os cortadores. Já tá vendo que tem, ó, um lado é babado. Um lado é liso. Aí se forma em quê? Em um cortador você tem 10 tamanhos e dois modelos diferentes. Show de bola, cara. Com o terceiro eu vou cortar um círculo e vou arredondar. Tá? Vou cortar um pedacinho que não precisa disso tudo. E aí eu vou colar, né? Aqui do lado, esse. Vou dar um movimento na aba do chapéu. Vendo? Colei do lado. Dei um movimento com o dedo na aba do chapéu. Vou esticar aqui pra dentro. Vou passar a colinha. No boné. Vou centralizar aqui direitinho, ó. Com uma bolinha menor. Eu boto aqui em cima. E aí ficou assim. Agora vamos pesar duas bolinhas. Vou aumentar aqui um pouquinho para vocês verem melhor, tá? Aí, ó, ficou melhor, né? Duas bolinhas amarela de 8 gramas cada uma, eu faço o rolinho. Com duas coxinhas pretas para fazer a mãozinha, de 6 gramas, tá? Seis gramas. Então aqui eu vou pegar metade de um palitinho, vou enfiar aqui um de cada lado. Vou passar a colinha na pontinha aqui, ó, e vou enfiar aqui, ó. Vendo? Agora eu dou um apertãozinho. E vou cortar três dedinhos, que eles têm três dedos. E aí eu vou arredondar. Arredondo o máximo que vocês puderem. Eu não vou ficar aqui muito tempo arredondando. Vai ficar assim, tá? Porque senão o tempo da filmagem acaba. Corta três dedos. E aí você redonda. Tá? Dá aqui uma fofurice aqui. Aqui. E aí nós vamos colar um de cada lado. Passar uma colinha. E colamos. Tão prático. Com o JD artesanato não tem mistério não, hein, gente?
Ah, mas eu sou iniciante. Ah, não, uma hora tem que parar de ser eu, hein? Vai completar quantos anos sendo iniciante? Não, não tem isso comigo aqui, não. Todo mundo é capaz, todo mundo. Gente, tá aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Por favor, compartilhem, curtem, se inscrevam no meu canal. Vamos dar um joinha aí para ajudar a amiga de vocês, que 6 horas da manhã tá aqui, olha, presenteando você com essa coisa linda que nós fizemos, um pote maravilhoso para as crianças. Na descrição do link tem o zap da nossa amiga Juliana Silva, as tampas plásticas. Agora você podendo comprar o tanto que você pode, não precisa mais ser 1 quilo de tampas, não. Agora você pode comprar a unidade, diga que você viu na JB Artesanato, tá? E também aqui embaixo está a descrição da minha lojinha, tá, gente? Quem puder me ajudar, me prestigiar, eu comecei com a loja há pouco tempo. Então, eu estou botando as coisas devagar, mas já tem bastante coisa, graças a Deus. E quem puder me prestigiar, o link está aqui embaixo, tá? Quem não conseguir fechar pela loja, pode me chamar no Zap, que a gente fecha pelo Zap mesmo. Pode fazer até 12 vezes no cartão de crédito, tá bom? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada por estarem aqui comigo, tá? Beijos.